Neste vídeo, nós vamos ver como representar vetores como operadores diferenciais. Isso pode parecer estranho a princípio, mas nós veremos que esta representação vai nos permitir abandonar a hipótese básica de que as nossas superfícies curvas estão imersas em um espaço euclidiano tridimensional. Isso vai permitir que nós façamos a generalização deste conceito para espaços curvos de dimensões superiores, totalmente gerais, que não necessariamente estão imersos em um espaço euclidiano de dimensão superior. Para fazer tal transição, vamos supor novamente que nós temos uma superfície imersa em um espaço euclidiano tridimensional. Vamos chamar esta superfície, ou denominar esta superfície por m. Vamos supor, como nós fizemos antes, que esta superfície tem coordenadas. Vamos traçar linhas coordenadas aqui. Vamos traçar algumas delas. Vamos supor que estas são as linhas associadas às coordenadas Q1. E aqui nós temos as linhas associadas a uma coordenada, digamos, Q2. Qualquer ponto sobre essa superfície pode ser especificado por um vetor posição. Vamos denotar esse vetor como a gente fez antes, por S. S é uma função vetorial que depende dos parâmetros que são as coordenadas sobre a superfície M. Nós já vimos como determinar vetores tangentes a esta superfície. Vetores tangentes que definem um plano tangente em cada ponto da superfície. Vamos supor que esse aqui é um ponto designado por P. Neste ponto P aqui, por exemplo, nós podemos definir um vetor tangente à linha coordenada Q1 e ele vai ser denotado por E1. Similarmente, nós podemos definir um vetor tangente à linha coordenada Q2, designado por E2. Estes dois vetores definem o que nós chamamos de plano tangente à superfície no ponto P. Vamos desenhar aqui o plano tangente. Para o desenho não ficar muito confuso, eu vou desenhar isso aqui à parte. Então, aqui está o nosso plano tangente, aqui está o nosso ponto P. Digamos que aqui esteja o nosso vetor posição e os nossos vetores E1 e E2. Obviamente, esses dois vetores definem esse plano que está aqui. Qualquer vetor no ponto P deve estar contido neste plano, ou seja, qualquer vetor V deve poder ser escrito como uma combinação linear destes dois vetores de base. Este plano tangente nós vamos designar por TP de M. O P porque eu estou me referindo ao ponto P e M porque a superfície foi denotada por M. Nós podemos dizer ainda que TPM é o plano que contém todos os vetores definidos no ponto P. Também convém observar que cada Ponto P tem seu plano tangente particular. Isso, por sua vez, significa que se nós temos vetores definidos em pontos diferentes sobre a superfície, nós não podemos somá-los simplesmente, a menos que nós tenhamos uma regra que nos diga como levar um vetor de um ponto a outro, ou seja, ao mesmo ponto. Para então poder compará-los ou somá-los. Mais adiante, nós vamos ver como definir tais regras de transporte. Nós vamos designar por Tm o espaço formado por todos os planos tangentes sobre a superfície M. Tm é também chamado fibrado tangente. Nós vimos como determinar na prática os vetores de base E1 e E2. E1 é ds dq1, e2 e ds dq2. Ou, em outras palavras, de maneira mais compacta, ds dq. Esta base, formada pelos vetores E1 e E2, normalmente nós chamamos de base naturalmente associada ao sistema de coordenadas QI. Nós podemos, no entanto, definir diferentes coordenadas sobre a superfície. E neste caso, os elementos de base naturalmente associados vão ser diferentes. Vamos denotar estes novos vetores de base com uma linha. Então, e1 linha ds, de que 1 linha e2 linha eds, de que 2 linha. Ou seja, e linha eds de que linha. Nós já vimos em vídeos anteriores como fazer a transição de uma base para outra, dada a transformação de coordenadas. Então vamos supor que nós temos a transformação de coordenadas de QI para QI', ou seja, a relação funcional entre essas coordenadas é supostamente dada. Então nós vimos que um vetor EI se transforma da seguinte maneira. Além disso, nós vimos que se nós temos um vetor V com componentes VI. Relativamente a uma dada base, num ponto P. Então, em outras coordenadas, nós podemos reescrever este vetor como uma combinação dos vetores de base com linha. E a relação entre estes componentes, nós já vimos, pode ser dada da seguinte maneira: o que realmente importa na definição de um vetor é como suas componentes se transformam, não a sua representação. Eu vou definir um vetor I de base e não vou colocar a flechinha, a setinha em cima para distinguir da nossa definição usual. Eu vou definir este novo vetor de base da seguinte maneira, como sendo um operador de dQI. Ele atua sobre funções definidas no ponto P sobre M. Como esta base se transforma sob uma transformação de coordenadas? Note o seguinte no sistema de coordenadas com linha, este operador se transforma da seguinte maneira: d que calinha que que calinha. Ou seja, d que calinha que e linha. Usando a nossa definição de vetor agora no sistema de coordenadas com linha, invertendo esta expressão nós temos i linha de que k de que linha e k que é uma regra de transformação de base similar àquela que nós tínhamos anteriormente isso significa que nós podemos tomar como base estes operadores diferenciais qualquer vetor Definido num ponto P sobre a superfície M, pode agora ser escrito como VI de ROM de QI. A partir deste momento, eu vou omitir a seta sobre um dado vetor. Um ponto importante a notar sobre essa nova representação vetorial é que ela não requer qualquer referência ao vetor posição S. Isso significa que nós podemos usar esta definição para superfícies que não necessariamente estão imersas em um espaço euclidiano tridimensional. Tal representação vai ser usada em espaços curvos gerais de dimensões superiores.